saída da União Europeia, com 52% dos britânicos a votarem sim no referendo. O primeiro-ministro, David Cameron, garantiu que, por enquanto, não existiram mudanças, apesar da Escócia e Irlanda do Norte terem votado pela permanência na União. Londres enfrentará agora novas diretrizes para concluir a saída da União Europeia. Também nós vamos continuar a acompanhar os desenvolvimentos em direto a partir da capital britânica. Inês Trindade, Londres.